conseguir ya 2 puntos. Querido, excelente, queridísimo, único, maravilloso, Deus, Marco Luna. Y después de eso, 2 puntos más. Lindo, precioso, único, hermoso, precioso, hombre más bonito da vida. Y después de eso, 2 puntos. Mais disso, eres meu dono. Eres o único que guia a minha vida. Eres o único homem que eu conheço que pode me apaixonar. E eu tive que ir uma voltinha, de a volta a tabuleiro, de a beijo a ecrã, de outro beijo a ecrã, de outro beijo a ecrã, e já não via nada, tive que limpar a ecrã, já, e repeti tudo, dizia, mas quem é esta pessoa, pá? Eu gostaria que este ano, para começar a dança, a descoberta, pá, vai ser um Alentejo, lei de espaço, devagar. Gostaria de contar a sua história, pá, que eu gostei muito. Atentamente, Marco Luna. Eu mesmo. Eu quando escrevi isso, quando estive dormido. Estava deitado. Quem estava aqui a caminhar dormido e fala dormido? É sonâmbulo. Aqui é um sonâmbulo. Aqui é um sonâmbulo. Aqui. Olha, encantado, eu também sou sonâmbulo. Nós conhecemos algum dia, estamos, olha. Está tudo, onde vai? A refrigerador, pá. Sim, então cada vez estou mais novinho, então eu cada vez dormo menos, estou deitado muito menos, então custa-me muito deitar. Então vi, claro, um dia eu me quero tanto, quero contar essa história. E essa história tem um pequenino estribilho, uma pequena canção, que diz assim. Esse. Então, essa canção, perceberam, não? Sim. Não, é muito boa, olha. É muito elaborada, hein? Está muito boa, não? Muito bom essa canção. Cuando la tarde languidece renace la sombra y en la que tú los cafetales vuelven a sentir esta triste canción de amor de la vieja molienda que en el letargo de la noche parece decir. Quando la tarde languidece, então sonava, estava a soar umas palmas que batiam. Quando la tarde languidece, estava só a soar. Quando la tarde, só estava a soar. Quando la tarde, estava a soar quase. Isso. 1, 3, 2, 4, 8, 50. Quando la tarde languidece, renace la sombra, en la que todos los cafetales vuelven a sentir.